Não queira migalhas, seja abundante. Sabe que na nossa vida nós somos habituados, muitas vezes até educados, a querer aceitar e se conformar com migalhas. Não, não. Não querer isso para você, não. Seja abundante. O nosso Deus é abundante. E hoje na palavra de força e coragem, essa que é a 11ª palavra de força e coragem da série Combatentes na Fé, uma série que tem impactado centenas, milhares de vidas, hoje nessa palavra, eu vou te mostrar como ser abundante e não se conformar com migalhas. Vamos juntos para essa mensagem de hoje? Mas antes, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e clica nessa mensagem. Todas. É importante que você faça isso agora, faz rapidinho, você fortalece o canal e além disso, você vai receber todos os dias palavras de força e coragem para te ajudar a crescer cada vez mais e ser abundante. Vamos juntos para a mensagem de hoje? Não queira migalhas, seja abundante. Na palavra de força e coragem de ontem, eu falava, não desista de sonhar. E eu falava, comecei a falar sobre Ana, a mãe de Samuel, esposa de Elcana. E exatamente Ana era uma mulher que não podia ter filhos e ela não desistiu do seu sonho. Ela se derramou diante de Deus e ela teve a graça. E eu continuo a partir daqui. Após isso, 1 Samuel 1, versículo 19 e 20. Após isso, Elcana conheceu Ana, a sua mulher. E o Senhor se lembrou dela. E sucedeu que, passado algum tempo, Ana concebeu e deu à luz um filho, ao qual chamou Samuel, porque, dizia ela, o tenho pedido ao Senhor. Palavra do Senhor, graças a Deus. Entendo o que eu vou te dizer agora. Nós vimos aqui um sonho que era impossível ser realizado pela força da oração. O Senhor concedeu o desejo de Ana, alegrou o coração da sua serva. Após isso, em mais uma atitude de gratidão, ela põe o nome do menino de quê? Samuel. Porque dizia ela, eu tenho pedido ao Senhor. Meu irmão, minha irmã, isso aqui é muito importante. Aprenda a demonstrar gratidão. O primeiro ponto dessa palavra de hoje é gratidão. O que tem a ver isso com abundância? Você vai entender já já. A palavra de hoje é essa. Não queira migalhas, seja abundante. Mas a primeira coisa, antes de ser abundante, eu preciso aprender a demonstrar gratidão. Deus ama a gratidão. A gratidão antecede o milagre muitas vezes. Grave essa palavra que eu estou te dizendo. A gratidão antecede o milagre muitas vezes. O desejo de Deus é te fazer feliz, te dar uma vida plena e feliz. E Ana manifesta toda a sua gratidão ao Senhor. Até na hora de colocar o nome do filho, é um nome de ingratidão a Deus que fez o milagre. Preste bem atenção, 1 Samuel 1:24. E havendo-o desmamado, tomou-o consigo com 3 bezerros, um efá de farinha e um odre de vinho, e levou-o à casa do Senhor em Siló, e era o menino ainda muito criança. Perceba que um ano após o nascimento de Samuel, quando o menino já tinha desmamado e poderia fazer uma viagem, Ana leva ao templo uma oferta de gratidão ao Senhor. A sua liberalidade ou a sua generosidade não estava condicionada à sua necessidade. Ela é liberal, ela é generosa antes e depois do milagre. E eu falo para você, meu irmão, minha irmã, às vezes, e esse ponto aqui é muito importante porque muita gente, isso aqui é impressionante, muita gente começa a rezar pedindo um milagre, algo que é impossível na sua vida. E começa, e está todo dia na igreja, e vem todos os dias, e participa de live de oração todos os dias, e está lá, e faz novena, e faz tudo isso. Só que, às vezes, essa pessoa, depois de alcançar a graça, ela se some. Ninguém vê mais aquela pessoa na igreja, ninguém vê mais aquela pessoa nas lives de oração, ninguém vê mais nada, acabou. Por quê? Porque tem muita gente que é liberal, humilde, generosa, na hora de pedir. Mas depois de alcançar, aí tem um problema, que é um problema com gratidão. Hoje é só o que nós temos. Muita gente que não tem
não sabe trabalhar a gratidão em si. Perceba uma coisa, Ana estava lá firme, lá, ela foi lá no templo antes e ela foi lá depois do milagre. Cultive a semente da liberalidade em sua vida e você terá acesso a grandes colheitas. Escute o que eu vou te dizer. Cultive a semente da liberalidade em sua vida e você terá acesso a grandes colheitas. Sabe por que você se conforma com migalhas? Porque você não tem liberalidade. Você é intenso na hora de pedir. Depois que recebe para agradecer, aí é mais complicado, não é? Quando a gente está pedindo, a gente faz tudo. Você já percebeu? Eu pago tudo, quanto é que é, não sei o quê. Depois que recebe, como é que eu faço? Eu não sei, não posso, eu estou sem condições. Impressionante, né? É impressionante como a gente faz isso. E em tudo, né? Eu faço jejum e rezo de madrugada, e faço vigília, e faço tudo. E depois que eu recebo a graça, como é que acontece? Não, hoje eu não posso, eu estou cansado, eu estou trabalhando muito, não estou podendo fazer. Olha, escute bem. Meu irmão, cultive a semente da liberalidade em sua vida e você terá acesso a grandes colheitas de bênçãos preparadas pelo Senhor. 2 Coríntios 9:6 confirma. Lembre-se que aquele que semeia pouco, também colherá pouco. E aquele que semeia com fartura, também colherá fartamente. É simples. A sua colheita, ela é proporcional à sua semeadura. Não esqueça disso. Por que as coisas têm sido migalhas na sua vida? Talvez, simples, porque você tem semeado pouco. A sua colheita, ela é sempre proporcional à sua semeadura. 1 Samuel 1:26. E disse ela: Ah, meu Senhor, viva a tua alma, meu Senhor. Eu sou aquela mulher que aqui esteve contigo para orar ao Senhor. Por este menino orava eu. E o Senhor atendeu a minha petição que eu lhe tinha feito. Olha que forte. Ana voltou para agradecer e ela conta ao homem de Deus, a Eli, ela conta ao homem de Deus exatamente como ocorreu o milagre. Gente, Ana estava lá um ano antes pedindo. Ana estava lá depois, um ano depois, agradecendo, testemunhando a graça alcançada. Olha como é forte. O seu testemunho, meu irmão, minha irmã, deve ser contado. Compartilhe os seus pedidos de oração, seus milagres. Conte ao servo de Deus que ministra sobre a sua vida, sobre o milagre. Isso fortalecerá o seu coração, sabe? Isso fortalecerá o seu coração. Por isso, eu quero te falar uma coisa. Seja fiel. Esse é o segundo ponto da palavra de hoje. Eu falei que o primeiro ponto é o quê? A gratidão, não é? Segundo ponto de hoje, seja fiel, cumpra o seu voto. Por isso também, 1 Samuel 1:28, ao Senhor eu o entreguei por todos os dias que vivei, pois ao Senhor foi pedido e adorou ali ao Senhor. Ana não se demorou a cumprir sua promessa. Assim como ela disse, ela fez. Não teve história. O menino com um ano, ela foi lá e disse, entregou ao Senhor completamente. Após contar o seu testemunho, ela entrega Samuel ao sacerdote e adora ao Senhor. Ela não caiu na tentação de fazer um voto e descumpri-lo. Meu irmão, minha irmã, inclusive em Deuteronômio 23, 21, fala, é muito sério isso. Quando fizeres algum voto ao Senhor teu Deus, não tardarás em cumpri-lo, porque o Senhor teu Deus certamente o requerirá de ti, e em ti haverá pecado. Então, quando tu fizeres um voto ao Senhor, cumpre, não quebra. Não faça aliança com Deus, repito, não faça aliança com Deus se você não estiver disposto a cumprir a sua parte. Deus é fiel. A parte dele sempre é garantida, e a sua? Essa pergunta é forte. Atenção. Atenção que eu vou te falar agora. A oração tem poder. Sim. 1 Samuel 2, versículo 1. Então orou Ana e disse, o meu coração exulta ao Senhor. O meu poder está exaltado no Senhor. A minha boca se dilatou sobre os meus inimigos, porquanto me alegro na tua salvação. Ana se alegra em Deus. O fato de ter a sua oração respondida mostra a ela que a sua fé não é vazia, que a sua fé não é sem propósito, inútil. Há um grande Deus no céu que a escuta. Há um grande Deus no céu que te escuta. Ela é poderosa em Deus. A
após humilhações, após desprezo e vergonha, ela pode cantar e adorar. Ela proclama em alto e bom som o que o Senhor fez. A minha boca se dilatou sobre meus inimigos, porquanto me alegro na tua salvação. Ei, declare como Ana, vitória sobre os inimigos. 1 Samuel 2, versículo 2. Não há santo como o Senhor, porque não há outro fora de ti, e rocha nenhuma como há o nosso Deus. Olha como é forte isso daqui. Ele diz, não multipliqueis palavras de altivez. Ela diz, nem saiam coisas arrogantes da vossa boca, porque o Senhor é o Deus de conhecimento, e por ele são as obras pesadas na balança. O arco dos fortes foi quebrado, e os que tropeçavam foram cingidos de força. Sua confiança em Deus é levada para outro nível. Ela confia completamente no julgamento do Senhor e sabe que não há força humana que possa resistir ao poder de Deus. E eu quero falar para ti, não há força humana, não existe inimigo, não existe empecilho, barreira, bloqueio que atrapalhe o poder de Deus acontecer na sua vida. Em 1 Samuel 1:10, lembra quando a gente diz, ela pois com amargura de alma orou ao Senhor e chorou abundantemente. Essa é a primeira parte. Depois ela se alegra. E eu quero dizer hoje, você que talvez esteja como Ana estava, com a amargura de alma, orando e chorando abundantemente, eu quero lançar uma palavra profética sobre a tua vida. Em breve você vai estar sorrindo abundantemente e se alegrando. Agora a mãe de Samuel contempla a situação por um ângulo totalmente diferente. Quem estava por cima, zombando dos sofrimentos dos filhos de Deus, agora está enfraquecido. Ela reconhece a soberania do Senhor em tudo. Reconhece que não há causa perdida para Ele. A visão espiritual de Ana é alargada à medida que ela se entrega à oração. Então declara que Deus é poderoso para mudar completamente o nosso futuro. Meu irmão, minha irmã, isso daqui é muito forte. Ana declara que o Senhor tem compromisso com quem lhe serve. Reconhece mais uma vez que o esforço humano não é suficiente para alcançar o favor de Deus. E eu quero só te dizer, não queira migalhas, seja abundante. Agora vem a parte mais forte, que é o tema dessa palavra de hoje. Meu irmão, como a gente dizia, ela com amargura orou ao Senhor e chorou abundantemente. O pedido de Ana alcançou o coração de Deus e ela deu à luz a um milagre. Sim, ela deu à luz a um milagre. Perceba, Samuel não era apenas um filho. Agora vem a parte mais forte. Ele se tornou profeta, juiz e sacerdote de Israel. Mais que isso, Samuel era a única pessoa, única, com quem Deus falava em um tempo em que as visões eram raras e que o Senhor não falava com ninguém. Está lá escrito em 1 Samuel 3:1. Você entendeu? Ela não deu à luz a um filho qualquer. Entende? Ela deu à luz a única pessoa com quem Deus falava naquela época. Nisto se cumpre totalmente o que diz o apóstolo Paulo. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundante, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera. Deus não vai fazer migalhas na sua vida. A bênção que Deus vai derramar sobre a sua vida é abundante. O Senhor não quer te dar migalhas, Ele quer te dar coisas infinitamente maiores do que o que você pede. Ana só pediu um filho, de qualquer jeito que viesse um filho, somente isso, meu irmão. Mas ela teve Samuel. Samuel era profeta, juiz, sacerdote de Israel. Samuel era o cara, entende? Ela teve o filho. Ela não teve um filho, mas ela pediu um filho a Deus. Ela não pediu o filho. E eu quero te dizer que Deus vai derramar sobre ti a graça muito mais do que o que você imagina. Olha, meu irmão, minha irmã, escute bem. Cultive bem as coisas boas que o Senhor tem te dado. A simples. Se você for fiel sobre o pouco, Ele te colocará sobre o muito, Lucas 6. Sim, mesmo após ser abençoada, Ana permanece liberal. Ana permanece fiel, ela permaneceu indo ao templo uma vez por ano para oferecer o sacrifício, como era o costume. Ela não era uma interesseira espiritual. Tem muita gente que é interesseira espiritual. Quando está precisando, reza, faz novena, está todos os dias. Depois que passou a necessidade, se some, acabou. O que ela fazia antes de receber a bênção, ela continua fazendo após. Então, se você quer ser abundante, pare de dar migalhas. Quem dá migalhas, recebe migalhas. Quem semeia pouco, colhe pouco. Ana era abundante antes,
Ana foi abundante depois. O que ela fazia antes de receber a bênção, continuou fazendo após. Meu irmão, minha irmã, após o milagre, Elcana e Ana continuaram recebendo as palavras de bênção do servo de Deus. Todo ano elas iam receber a palavra de bênção. Ou seja, a corrente de bênção continuaria fluindo. O rio de água viva continuava fluindo. Isso fez com que Ana pedisse um filho. Mas ela recebeu 6. Glória a Deus. Eita, Deus poderoso. Amado, amada, entenda. Ana pediu um filho. E além de Samuel, ela recebeu 6 filhos. Muitas pessoas, após receberem a bênção, acabam se afastando do servo de Deus, do templo, cortando o fluxo da corrente de bênçãos. Por isso que fica o quê? Com migalha. Ah, por exemplo, eu vi muita gente dizer assim, estou rezando aqui para um emprego, eu consegui um emprego, aí encontra a pessoa diz assim, eu nem posso mais rezar porque agora eu consegui um emprego. Ou seja, ficou na migalha. Você acha que Deus quer te dar só um emprego? Me desculpe a palavra, mas é muito mais que isso do que Deus quer te dar. Só que nós cortamos o fluxo. Não cometa esse erro. Permaneça perto da corrente de bênçãos. O Senhor tem um manancial inesgotável. E como já vimos, Ele deseja te dar muito além do que o que você tem pedido. É assim que nós não vivemos de migalhas, mas vivemos na abundância do Senhor em nossas vidas. Eu quero rezar contigo agora, pedindo ao Senhor. Eu quero que você coloque agora, diante de Deus, qual é a colheita, qual é a semente que você quer plantar e colher abundantemente. Vamos fazer isso juntos agora? Mas antes, deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e clica nessa mensagem todas. Faz isso rapidinho aí. Tamo junto na batalha. Vamos rezar juntos agora? Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, nós queremos te apresentar agora, em nome de Jesus, essas intenções, essas sementes que trazemos. Essa semente, Senhor, que nós trazemos, queremos oferecer o melhor, porque nós queremos colher abundantemente. Nós sabemos, Senhor, que o Senhor é abundante. Eu te peço uma bênção de abundância, de prosperidade, de crescimento, de exponencialidade sobre a vida desse teu filho e dessa tua filha que está aqui. E que o Senhor derrame sobre nós uma bênção de crescimento e de vitória, assim como derramou sobre Ana. Dá-lhes também, Senhor, a graça de que o nosso coração seja liberal. Tire de nós todo fechamento, toda mentalidade pequena. Que nós também tenhamos um pensamento abundante. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde poderosamente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Compartilhe esse vídeo agora com seus amigos e grupos pelo WhatsApp. Eu tenho certeza que muitas pessoas serão abençoadas. Faz isso, ó. Compartilhe com 30 pessoas. Rapidinho você faz isso. Compartilhe com 30 contatos. Essa mensagem vai abençoar e vai iluminar a vida de muitas pessoas nesse dia de hoje. Olha, meu dia eu estarei de volta aqui para rezarmos juntos o poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males. Vem rezar conosco, nós vamos aprofundar esse tema e vai ser abundante. Eu quero também te pedir para que você convide 5 amigos, 5 contatos, 5 pessoas, que são próximas a você, para se inscrever em nosso canal. Convida também para eles receberem essas palavras de força e coragem todos os dias. Que Deus te abençoe e te guarde, força e coragem. Hoje o Senhor vem dizer para você: você não está só. Eu estou contigo e você está comigo, e nós somos um. E se com Cristo morremos, com Ele ressuscitaremos. Me abandono.